Um ataque aéreo israelense matou ao menos 50 pessoas no maior campo de refugiados da faixa de Gaza. Segundo Israel, o bombardeio resultou também na morte de uma das lideranças do Hamas. Com a justificativa de exterminar o grupo, o país nega qualquer possibilidade de cessar fogo e continua intensificando a ofensiva contra o território palestino. Essas são as imagens que Israel quer que o mundo veja. As primeiras da incursão de seus soldados por terra, nas ruas do que sobrou do norte da faixa de Gaza. Entre ruínas de casas e prédios, escombros de 3 semanas de bombardeios intensos. Os tanques também avançam em direção ao território palestino pelo sul. Segundo o porta-voz do exército israelense, a operação desta terça-feira resultou na morte de dezenas de integrantes do Hamas e atingiu 300 alvos do grupo. Mas a ofensiva, desde que a guerra começou, afeta também os civis. Mais de 8.500 em Gaza. Entre eles, 3.500 crianças, segundo as autoridades palestinas. Uma retaliação às atrocidades cometidas por integrantes do Hamas no dia 7 de outubro, que mataram 1.400 pessoas dentro do território israelense. E que sofreu com mais ataques do grupo nesta terça. O alvo desta vez foi Ashdod, quinta maior cidade de Israel e que foi atingida por dezenas de foguetes. Ao menos 4 pessoas ficaram feridas, uma delas em estado grave. Cerca de 40 quilômetros dali, milhares de palestinos que não têm para onde ir seguem abrigados no maior hospital da faixa de Gaza, que Israel insiste precisa ser esvaziado. Uma missão considerada impossível pela ONU e pela Crescente Vermelha. Além de pôr em risco a vida de pacientes na UTI e feridos graves, usar centros de saúde como alvo de guerra é uma violação das leis internacionais. A poucos metros do hospital, uma enorme explosão abriu uma cratera no meio do campo de refugiados de Jabalia, deixando dezenas de mortos. Palestinos passaram o dia revirando os escombros em busca de corpos e de sobreviventes, entre eles crianças. A zona residencial que foi atingida por um bombardeio israelense é classificada por Tel Aviv como um reduto do Hamas. Segundo o exército do país, o ataque provocou a morte de mais uma liderança do grupo. Em Genebra, a Organização Mundial da Saúde alertou sobre uma iminente catástrofe em Gaza. Crianças e bebês correm risco de morrer desidratados, com apenas 5% de abastecimento diário de água disponível. Apesar de todos os apelos humanitários, o Estado de Israel continua determinado em exterminar os militantes do Hamas, custe o que custar. E diz que essa batalha será longa. Sem um sinal de um cessar-fogo, o governo de Netanyahu torna mais difícil uma negociação para libertar os 240 reféns mantidos em Gaza, número atualizado nesta terça-feira. O risco do conflito se espalhar pela região é cada dia maior. Na Cisjordânia, Israel destruiu a casa desocupada do número 2 do Hamas. Um gesto simbólico, já que ele vive hoje asilado no Líbano. E do país vizinho vem a ameaça do Hezbollah, que possui armas com maior poder de fogo e é apoiado pelo Irã. Assim como os rebeldes Houthis no Iêmen, que também confirmaram o lançamento de drones e mísseis interceptados por Israel no Mar Vermelho. E prometeram mais. O Egito possui um papel central na mediação dessa crise humanitária sem precedentes. Embora tenha a chave do portão de acesso a Gaza, recusa qualquer possibilidade de abrigar refugiados. O mundo árabe insiste no reconhecimento de 2 estados coexistindo lado a lado para selar a paz, que parece cada dia mais distante. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.